I'm a fish hunter. You are my prey. Swim all you want. You won't get away. 'Cause a fish hunter's coming to catch you today. Fish hunter's coming your way. David Hasselhoff. É o caçador de peixes. Lagos, rios, todos cheios de dióxido de enxofre. Eu não acredito. Olha, gente, precisamos verificar o esgoto nos canos de escoa... Olha, gente, precisamos verificar o esgoto nos canos de escoa... Que merda! Oh, caçador de peixes! Eu não acredito nisso. Tá bom. Oh. Podemos aproximar? Vem cá, vem cá. Oh. Ele tem que tirar os óculos. Tá legal, é assim eu ia esperar os tambores pra fazer isso. Mas é um tapado mesmo. Como é que é? Mas é um... Mas é um tapado mesmo. Mas é um tapado tá mesmo. Bom. Merda, tá legal. Mas é um tapado mesmo. Tá rindo do quê? Sei lá. Sou um caçador do amor. Meu Deus! Alô? Cadê a câmera? Ah, tá ali. Ação. Nesse lugar não tem peixe... Tá, de novo. Um, dois, três. Prontas? Nesse lugar não tem peixe, mas tem muito rabo. Piranha? O quê? A fala não é essa, né? Legal. Vamos lá, mais uma vez. Qual é a fala? Venha se refrescar no lugar mais quente da cidade. Prontos? Venha-se... Ah, tá falando sério? $15! $15! Tá falando sério? Filma ele agora. E aí, olha, eu tô aqui. Assim. Isso, aí mesmo. Não coloca a mão assim, não. Ficou 3D demais. Quer que eu comece tá com bom. Ela pra fora? Olha, cadê? Isso aqui ficou 3DD. Como elas entraram aqui? E aí? Mesmo se forem os ursos pardos, bé... Ai, que medo. Eu odeio vocês dois. É, eu sei por quê. Oh. Jota. Toca aqui, amigão. Legal. Quem é aquela? Minha mãe. Ela é uma gracinha. É, ela tem muito talento. Ela o quê? Ela tem muito talento. Ela o quê? Ela tem muito talento. Sua mãe tem talento? Nossa, ela é linda. É, mas nem tenta. Essa é a melhor equipe do mundo. Há anos. Fico molhado o tempo todo. Quer ficar molhado? Venha se refrescar no pedaço mais quente da cidade. O meu. Isso não vai entrar no filme. Deviam colocar isso no filme. Duas gatinhas pra mim. Porque eu sou mesmo a maior estrela da... Quem é você? O que tá fazendo? Meu Deus, você não é a Dal. O esquilo voador. Vamos lá, pessoal. Agora o Ralph na cama. Pessoal, tá gravando, bom. Já tá tudo pronto. Tá bom, vamos gravando. Meu Deus do céu, olha só. Fica calmo. Eu tô calmo demais. Ação! David! David, sai de perto dessa coisa! Mãe, tudo bem, elas são lentas.
Agora é o ataque da piranha, vai! Vai! Isso, levanta! Pede ajuda! Agora! Alguém me ajude! Me ajude! E... corta! Legal! Minha querida, isso é pura seleção natural.